Realizamos aqui hoje o lançamento do programa Criança Alfabetizada e temos o compromisso de realizar a alfabetização dos nossos alunos até o segundo ano. Compromisso assumido com a nossa cidade. Foi muito bom poder estar aqui hoje, contribuir com esse público, que é um público muito importante para o desenvolvimento da criança, que é o grupo 4 e o grupo 5, que faz parte aí da educação infantil. E hoje nós podemos perceber aqui muito claramente como as crianças de Anguera estão bem encaminhadas, estão aí desenvolvendo todas as suas habilidades, principalmente a fluência leitora. Parabéns, Anguera, parabéns ao povo dessa cidade que tanto ama o seu aluno, que tanto ama a sua criança. Parabéns ao professor, parabéns à professora, parabéns ao nosso secretário de educação, ao professor Yuri, que muito empenhado vem desenvolvendo as suas ações dentro dessa pasta. O Compromisso Nacional Criança Alfabetizada é um regime de colaboração entre a União, os estados e o município, e tem o objetivo de garantir 100% da alfabetização dos alunos do segundo ano. Entendendo que esse processo começa na educação infantil, hoje fizemos o lançamento da formação LEEI, que é Leitura Escrita na Educação Infantil, buscando construir a base da alfabetização em nossos alunos do grupo 4 e grupo 5. Música.